We're starting our first hearing this morning, and um, this is uh, the, um, the complaints of violence against LGBTI Afro descendants in Brazil. The um, hearing was requested by the International Institute on Race, Equality, and Human Rights and the National Network of Black LGBT Brazil. Um, the state of Brazil is here present and being led by the ambassador, the honorable ambassador, and <coughs> the participants are here, <coughs> In the petitioners rather are here. And each side will have 20 minutes to make their initial presentation. And since the request was from the petitioners, um, they will speak first. Um, Eu não vou gastar mais tempo, como sempre, estamos pressionados para o tempo com Então, se você Obrigada. Bom dia. Eu gostaria de agradecer à Secretaria da Comissão Interamericana de Direitos Humanos por autorizar nosso pedido de audiência para a apresentação do informe sobre a situação dos, dos direitos humanos das pessoas LGBTs negras no Brasil. Especialmente, gostaríamos de agradecer à senhora Margaret McConley. Comissária para Povos Afrodescendentes de Discriminação Racial, comissionado James Cavallar e comissionada Esmeralda Detroitinho. De acordo com os dados do Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística, os negros, pretos e pardos representam 54% da população nacional. Não estamos falando de mais de 100 milhões de pessoas, mas enfrentam problemas de discriminação racial estrutural, violência policial e falta de acesso à educação, saúde emprego se agregamos os quesitos orientação sexual e identidade de gênero, a população negra e LGBT encontrasse ainda mais vulnerabilizada. E por isso que o Instituto de Raça, Igualdade e Direitos Humanos, em parceria com a Rede Afro LGBT do Brasil, fez um dossiê para documentar as violências vivenciadas pela população negra LGBT em quatro cidades brasileiras: Belo Horizonte, Minas Gerais, Recife e Salvador. Eu gostaria de apresentar Janaína Barbosa de Oliveira, que é estudante de direito e é ativista dos movimentos negro e LGBT, e é também coordenadora da Rede Afro-LGBT do Brasil, e foi gestora da Coordenação de Diversidade da Secretaria de Políticas Públicas para as Mulheres, da Presidência da República. Também Washington Luz uh, Dias, que é um homem economista jovem negro, coordenador também da Rede Afro-LGBT, e membro do Comitê de Saúde Integral da População LGBT, do Ministério da Saúde. Atualmente é presidente da Câmara Técnica de Orçamento e Articulação Internacional do Conselho Nacional LGBT, do Ministério dos Direitos Humanos. E, finalmente, Alessandra Ramos, mulher trans negra e é ativista de direitos humanos ligada às causas da negritude LGBT e da deficiência. É coordenadora nacional do Foro Nacional de Pessoas Trans Negras e Negros e faz parte de várias instâncias consultivas e deliberativas sobre os direitos humanos do Brasil, e integra o mandato do deputado federal Jean Willis. Janaína. Bom dia. Os últimos dados sobre violência de direitos da população LGBT produzidos pela Secretaria de Direitos Humanos do Governo Brasileiro, a partir de denúncias feitas ao poder público, traz um perfil das vítimas de violência homofóbica. Esse relatório de 2013 abordou o recorte étnico-racial das vítimas de violência, sendo assim a população negra LGBT que fora vítima de algum tipo de violação era de 39,9%. Já os dados da população branca LGBT de 27,5% das vítimas. Nesse relatório, 32% das vítimas não declararam sua etnia, demonstrando as subnotificações dos dados produzidos pelo próprio Estado brasileiro. A coordenação LGBT ligada à Secretaria de Direitos Humanos funciona com baixo orçamento para atender. Toda a demanda do país. E devido ao rebaixamento na reforma ministerial feito no governo Temer, ainda perdeu sua capacidade de articulação com os Estados Federativos. O Disque 100 funciona como canal para receber a denúncia. Isso quando as pessoas conseguem denunciar por esse canal. Há vários relatos de dificuldades de ser atendido. Mas o mecanismo de solução e assistência são encaminhados para os Estados e municípios. E muitas vezes esses não têm estrutura, vontade política ou mecanismos específicos em defesa da população. LGBT. A Secretaria de Igualdade Racial tem uma diretoria para ação temáticas, mas apesar de possuir o seu plano, o tema, não existe ações concretas voltadas para a população negra LGBT, em execução ou que tenha sido executado e não realizam ações intersetorial. O Estatuto da Igualdade Racial, Lei Complementar n 150 de 2015, que visa coibir a discriminação racial e estabelecer políticas para diminuir a desigualdade social entre os diferentes grupos raciais, os negros e negras, para a segurança pública, continua sendo suspeito e tendo seus direitos violados. Haja visto o caso de Luana Barbosa, mulher negra e lésbica, sofreu abordagem de policiais em Ribeirão Preto, São Paulo, como é comum com as pessoas negras, sofreu violência física, psicológica, teve sua sexualidade ignorada e por se tratar de uma lésbica masculinizada, o tratamento foi muito mais severo, já que se portava como um homem, seria tratada como tal. Já o Plano Nacional de Educação, PNE, no ano de 2016, o setor conservador, muito bem organizado, retirou do plano as questões de gênero, orientação sexual e identidade de gênero, com isso contribuindo ainda mais para a violência contra a população LGBT, ao tirar de seus alicerces a garantia da diversidade. Preocupados com o cenário, em 2016, a Rede Afro-LGBT do Brasil, em parceria com o Instituto de Raça, Igualdade e Direitos Humanos, produziu um dossiê sobre violências e violações de direitos contra a população negra LGBT, pois as pesquisas que o governo brasileiro realiza sobre as questões étnico-raciais não têm recorte de orientação sexual e identidade de gênero. A política do Estado é incapaz de colocar no âmago de sua construção o racismo como elemento fundante de sua sociedade. Neste sentido, não percebe que as violações de direitos humanos sofridas pela população negra LGBT acontecem de modo articulado. Para ilustrar tal afirmação, quando são perguntados sobre quais os elementos motivadores de violência sofrida pelos entrevistados na cidade de Salvador, 60% dos participantes afirmaram terem sofrido violências interseccionadas devido suas respectivas orientações sexuais, identidade de gênero, raça, cor e etnia. Então podemos, a princípio, dizer que é impossível investigar a LGBTfobia em nossa população sem correlacionar com os efeitos do racismo. Do mesmo modo como não dá para investigar casos de racismo para com esse segmento sem os relacionar com as violações uh, e, e violências causadas pela LGBTfobia. Essa ausência dessa política é o um elemento que estimula os sucessivos assassinatos e motivações LGBT-fóbicas. Com isso, eu gostaria de passar a palavra ao senhor Washington Dias, coordenador da Rede Afro LGBT. Bom dia a todas, bom dia a todos. É, essa ausência de política, falada por Janaína, é percebida no modo como as, viol as violações de direitos humanos acontecem na população negra LGBT em todos os âmbitos da vida social. De maneira estrutural e sistêmica. Essa desarticulação de políticas de ações afirmativas para a população negra LGBT fica nítida quando 74% dos entrevistados em Brasília, sede do governo brasileiro, afirma, afirmam não conhecerem políticas públicas para a população negra LGBT. Em Salvador, 91% das pessoas LGBT que utilizam o sistema único de saúde. É, afirmaram que os profissionais de saúde não estão preparados para atender a população negra LGBT. Dentre os motivos está a ausência da ação integral à saúde de lésbicas e mulheres bissexuais com dificuldades de tratamento ginecológico e obstétricos humanizados. Mesmo a discrepância entre negros e não negros, sendo explicitadas por órgãos oficiais como o Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística e o Instituto de Pesquisa Econômica Aplicada Ipea, o governo brasileiro continua inerte e sem vontade política de promover a equidade entre os cidadãos brasileiros, o que mantém a população negra LGBT refém de sucessivas violências. O mapa geral da violência no Brasil em 2016 mostra recordes de homicídios, sendo que houve uma alta de 21,9% com relação em 2003. Jovens negros e com baixa escolaridade são os principais alvos dessa violência. Por exemplo, 53% dos homicídios entre os homens estão entre jovens de 15 a 19 anos. Segundo o Atlas da Violência, um jovem de 21 anos de idade, uma idade que é pico é, de mortes por homicídios e com menos de sete anos de estudo, tem 16,9 vezes mais chances de ter morte violenta do que aquele que chega ao ensino superior. A situação socioeconômica é outro fator determinante para o risco de morte. O balanço do IPEA mostra que, aos mesmos 21 anos, as chances de jovens pretos e pardos morrerem por homicídio são 147% maiores do que de jovens de outros grupos étnicos. O estudo ainda aponta que, entre 2004 e 2014, houve um crescimento de homicídios contra negros e uma diminuição contra as pessoas que não são pretas e pardas. O levantamento também alerta para o fenômeno da subnotificação de mortes causadas pela polícia. Segundo os dados do Anuário Brasileiro de Segurança Pública, foram oficialmente registrados 3.009 óbitos provocados por ações policiais no país em 2014. Os estados de São Paulo, Rio de Janeiro e Bahia são, respectivamente, os mais afetados. Esse mapa da violência, portanto, ele não possui um recorte por orientação sexual e identidade de gênero. Então, por isso se faz necessário que o governo brasileiro inclua esses quesitos na, na ocorrência para que esses dados, sejam, esses indicadores sejam expressos. Por exemplo, nós temos um caso de um gay negro chamado Madonna, morador de rua, de uma cidade no agreste da Paraíba chamada Guarabira. Ele foi assassinado no dia 27 de fevereiro desse ano. E hora antes é, hora antes dele ser assassinado, ele foi encontrado bebendo num bar com o um acusado, que é conhecido como Gutão. E o acusado, durante o interrogatório, confessou o crime e disse que não se arrependeu e que faria de novo e esquartejaria o viado. Então, nesse sentido, o caráter policlassista da população LGBT, apesar desse caráter, percebemos que negros e negras LGBT dificilmente são criados fora do nicho da pobreza. A própria formação social, econômica e política do Brasil se deram com base em relações raciais hierarquizadas e capazes de perpetuar relações de poder até hoje quase multáveis. É, eu vou passar a palavra para a Alessandra Ramos, que é a coordenadora nacional do Fonatrans. Bom dia. É, sou a Alessandra Ramos, uma mulher trans negra. É, bem como posto com, por Janaína e Washington, a situação dos negros LGBT é de extrema vulnerabilidade. Isso não é, diver, não é diferente com as travestis e pessoas trans negras. Como já sabemos, né, a, a exclusão de travestis e transexuais é extrema. Quando se trata de pessoas trans e travestis negras, essa exclusão se torna ainda mais cruel, mais desumana e mais naturalizada. O não reconhecimento da identidade de gênero de travestis e pessoas trans é um dos principais fatores. No Brasil, não temos uma lei de identidade de gênero, como tem a Argentina e o Uruguai, por exemplo. O conceito de nome social como instituição jurídica é insuficiente para garantir a proteção necessária. E, simbolicamente, essa falha também produz mais eh, violência e sanciona crimes de ódio, aumentando a sensação de que haverá impunidade por esses crimes. O projeto de lei de identidade de gênero que existe no Congresso, de autoria do deputado Jean Willis e Érica Cocay, se encontra estagnado, ao passo que forças conservadoras o atacam veementemente. É, e essa também é a legislatura mais conservadora de todos os tempos no Congresso brasileiro. Sabemos que o racismo é estrutural e estruturante, atingindo a toda a população afro-brasileira, principalmente de, das pessoas com a cor de pele mais escura. Esses fatores é, estruturais são agravados por conta do machismo e da transfobia que se abatem sobre pessoas trans negras, desumanizando-as. De acordo com a Organização Transgender Europe, uh, o número de assassinatos de travestis e pessoas trans no mundo, desde 2008, uh, des dentro desse contingente, 40% de todos os assassinatos de pessoas trans foram aconteceram no Brasil. E isso coloca o Brasil como campeão absoluto nesse tipo de crime de ódio. Só no ano passado foram 143 assassinatos, de acordo com a Rede Trans, e uma análise dos clippings, das fotos e documentação sobre essas mortes indicam que mais de 50% delas foram de pessoas trans afro-brasileiras. É, vamos entregar vídeos e fotos com informações sobre esses dados que estamos apresentando à excelentíssima comissão. Esses assassinatos são realizados de forma bastante cruel e violenta. Se um golpe de faca poderia matar uma pessoa, no caso de pessoas trans esses golpes são 30, 60 vezes maior. Isso é um claro indício da naturalização do ódio às pessoas trans. Contra pessoas trans negras esses crimes conseguem ser ainda mais pérfidos. Mesmo depois de mortas, os corpos de pessoas trans negras ainda sofrem com essa situação. Para ilustrar, em minha visita a uma delegacia de homicídios ao, é, e ao necrotério público para monitorar o assassinato de duas travestis negras em Belfor Roxo, no Rio de Janeiro, presenciei seus corpos jogados no canto de fora, fora da geladeira. É, a, é, essa, isso demonstra é, que até mesmo é, por conta das crenças e por conta dos hábitos, é, mesmo depois de mortas, as pessoas trans ainda têm os seus corpos violados. A violência, a discriminação e o ódio experimentado por pessoas transnegras possui uma é, natureza diferenciada, torpe, agravada pela cultura do racismo, as crenças religiosas e a aversão a esses corpos ditos diferentes. A sensação de impunidade também é um grave indicador. Além do discurso desumanizador do racismo e da transfobia, a resolução desses crimes contribui para o sentimento de impunidade. Porque, se no Brasil a taxa de elucidação de homicídios é de 5%, segundo a Senasp, é, imagine o que acontece com os crimes de ódio relacionados à questão transnegra. A falta de organização política comunitária, de assistência técnica especializada, de formação educacional, também dificultam o acúmulo político e a luta por mais direitos de travestis e pessoas transnegras. A falta de participação nas ações de incidência política nacional e internacional, acessos a recursos, aos, aos sistemas internacionais de direitos humanos, também são fatores que contribuem para a vulnerabilidade deste grupo. Dois casos nos chamam a atenção: um é o caso de Rocha, que não teve o seu nome social respeitado na reportagem, mas. Uh, não podemos deixar de falar que um caso chocou pela brutalidade dos vídeos que vazaram na internet, onde ela é vista sendo puxada pelos cabelos de sua casa e apanhando por cinco jovens e um deles gravando a agressão. Rocha mora em Tocantins, ela foi agredida com ripas de madeira. É, as cenas são realmente devastadoras temos também o caso de Camila Albuquerque da Bahia, é uma jovem transexual negra de Salvador que foi alvejada com 15 tiros, sendo que somente o da nuca foi letal, e foi encontrada atrás de um contêiner de lixo com as mãos amarradas e as imagens do corpo dela eh, apareceram na, eh, quando ela era periciada, aparecendo sua genitália e causando comentários na internet. E se você pegar os comentários, você vai ver a con o conteúdo de transfobia desses comentários, o que mostra que a sociedade brasileira ainda não conseguiu naturalizar, nem humanizar, não, não conseguiu humanizar as pessoas trans e, infelizmente, os casos como o de Rocha e Camila ainda são muitos na nossa sociedade. É, senhores comissários, agora gostaríamos de apresentar nossas recomendações à excelentíssima comissão. Uh, que o próximo relatório produzido é sobre a situação de direitos humanos da população LGBT no Brasil, incluam uh, dados cruzados sobre raça e etnia, que a excelentíssima comissão realize visitas às autoridades brasileiras monitorando as ações de combate ao racismo e à LGBT, LGBTfobia, uh, que o governo brasileiro produza dados oficiais, sobre a situação de direitos humanos específicos da população LGBT negra e que as demandas, bem como a dotação orçamentária para ações de combate ao racismo e à LGBTfobia estejam orçadas no orçamento anual do governo. E que seja feita uma visita em loco pela relatora Margaret McCollin eh, e o relator Francisco, com o objetivo de observar a situação de violência dos direitos humanos a que estão submetidas a população transnegra. E, por último, eh, que se promova ações para a ratificação da Convenção Interamericana de Combate ao Racismo, Discriminação Racial e Formas Correlatas de. É, intolerância bem como também a ratificação da convenção interamericana contra todas as formas de discriminação e violência um, i do apologize for giving you a <laughs> shock about the time <laughs> picking up the wrong flag But thank you for your control of your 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 time. I now invite the honorable state of Brazil to give their presentation. Thank you. Bom dia. Bom dia a todos. Em primeiro lugar, eu gostaria de cumprimentar a presidente Margarete o comissário James Cavalaro e os demais integrantes da Secretaria Executiva da Comissão Interamericana de Direitos Humanos aqui presentes. Esmeralda, comissária Esmeralda Trotinho. Então. Ah, saúdo igualmente os representantes da sociedade civil, peticionários desta audiência. Ah, o Estado brasileiro agradece à Comissão Interamericana de Direitos Humanos pela oportunidade. E participa desta audiência imbuído de grande disposição para contribuir ao diálogo com seus membros e representantes da sociedade civil sobre um tema tão relevante. Gostaria de aproveitar a ocasião para reafirmar o compromisso desse, decidido do governo brasileiro com o sistema interamericano de direitos humanos, em especial com a CIDH. Antes de passar a palavra para a expositora brasileira, gostaria de apresentar. Os membros da delegação que representa o Estado brasileiro nesta audiência. Senhora Juliana Rodrigues, assistente da Assessoria Internacional da Secretaria Especial de Direitos Humanos do Ministério de Direitos Humanos. Marina Heidel, coordenadora geral de promoção dos direitos de lésbicas, gays, bissexuais, travestis e transexuais da Secretaria Especial de Direitos Humanos. Camille nemitz Filipose, representante alterna junto ao EA. Viviane Prado Sabag, representante alterna na OEA, e Bruna Mara Liso Gagliardi, assessora da Divisão de Direitos Humanos do Ministério das Relações Exteriores. Passo agora a palavra a Juliana Rodrigues, que realizará a intervenção inicial do Estado brasileiro sobre o assunto. Muito obrigado. Bom dia a todas, bom dia senhores comissários. É, em que pese. Temos conhecimento do fenômeno denominado discriminação múltipla ou interseccional, temos atuado até bem recentemente com políticas públicas voltadas para um e outro grupo isoladamente. Assim, vemos no recém-criado Ministério dos Direitos Humanos a oportunidade de transversalizarmos cada vez mais nossas pautas em busca da proteção de todos os direitos humanos. No que diz respeito à construção da promoção da igualdade racial como política de governo e de Estado, Podemos afirmar que essa faz parte do processo histórico de aprimoramento da democracia no Brasil. Vários atores sociais e políticos têm sido responsáveis pelas lutas sociais por uma sociedade e Estado mais democráticos para todos, considerando a complexa trama entre desigualdades e diversidade. No dia 21 de março de 2003, a Secretaria de Políticas de Promoção da Igualdade Racial. A CEPIR foi criada com o objetivo de implementar a promoção da igualdade racial como política transversal, intersetorial do governo federal. A partir desse momento, vários avanços foram alcançados. Ainda em 2003, tornou-se obrigatório o ensino de história e cultura afro-brasileira e africana nas escolas públicas e privadas de ensino fundamental e médio. Neste mesmo período, várias universidades públicas começam a adotar ações afirmativas como forma de ingresso com destaque para as cotas raciais. Outro destaque foi a promulgação do Estatuto da Igualdade Racial. O quadriênio de vigência do Plano Plurianual 2016-2019 coincide com dois momentos fundamentais da política de promoção de igualdade racial no plano internacional. Primeiro, a Década Internacional dos Afrodescendentes, instituída pela ONU, que se estenderá de 2015 até 2024 e conta com o um programa de atividade adotado pela Assembleia Geral. E dois, a década dos afrodescendentes latino-americanos e caribenhos, com a duração de 2014 a 2023, no âmbito da CELAC. Junto com um conjunto de ministérios, a Secretaria da Promoção da Igualdade Racial é responsável pelas ações voltadas aos jovens negros, ao público LGBT. À cultura e pelo acompanhamento das cotas no acesso às principais carreiras de Estado, do Estado brasileiro e nas instituições federais de ensino técnico e superior, dentre outras pautas. Cabe ressaltar também que, apesar dos inegáveis avanços nos últimos anos nas políticas públicas e nas ações afirmativas de promoção da igualdade racial, a questão da reversão das representações negativas da pessoa negra constitui um desafio fundamental para a nossa Secretaria. Há décadas, os movimentos sociais negros denunciam a invisibilidade da população negra nos meios de comunicação e nos espaços do poder. Apesar de constituírem a, a maioria da população brasileira, as pessoas negras continuam representadas de maneira estereotipada, distorcida e criminalizada. Ao mesmo tempo que a participação ativa em nossa cultura e história é ignorada nesses espaços. Para tratar efetivamente dos casos de racismo na sociedade brasileira, foi fundamental ainda a implementação de canais de acolhimento e ações de referenciamento das denúncias. Nesse sentido, merecem destaque a implementação do Disco Igualdade Racial, vigente desde 2015, e da rede de atendimento às vítimas de racismo e discriminação racial, por meio dos Centros de Referência em Direitos Humanos e Igualdade Racial. Que buscam atender à integralidade do processo a partir de denúncias de racismo e outras formas de discriminação, buscando assim integrar todo o sistema de justiça, passando pelo Ministério Público e pelas defensorias públicas, para encaminhamento do processo na esfera criminal, bem como a referência para atendimento psicossocial nas estruturas desses centros. Em todos os casos, e principalmente naqueles que envolvem crianças e adolescentes, busca-se a inserção da comunidade tanto da vítima quanto do agressor. Tratando coletivamente as causas do racismo e suas consequências, não somente para a população negra, mas para a convivência entre iguais nos diversos ambientes da sociedade brasileira. O relatório de gestão da Secretaria, em parceria com o Fundo das Popula da, de População das Nações Unidas, tem como objetivos principais dotar a Secretaria de instrumentos e de mecanismos de gestão acompanhamento e avaliação da política nacional de saúde integral da população negra e fornecer base metodológica e de informação necessária para formular políticas públicas que avancem na prevenção à violência e violência contra as mulheres negras devido ao grande índice de morte materna sendo que o racismo ainda é o grande entrave para a efetivação do direito à saúde posto que produz iniquidades que no limite reduzem a expectativa de vida da população negra. Desenvolver ações também de enfrentamento ao racismo institucional, com consultoria especializada no âmbito do Plano Juventude Viva, desenvolvidas nos estados e ministérios prioritários. A referida consultoria também vai realizar ações formativas para líderes jovens negros e negras, com vistas à formação de uma rede de juventude negra e enfrentamento ao racismo. É, é um recorte fundamental na diversidade da população LGBT, inclusive. Na construção de ações e atividades já previstas na Política Nacional de Saúde Integral da População Negra, no apoio, às, é, no apoio às campanhas sobre racismo, no plano da juventude viva e no sistema de proteção de direitos, a Secretaria garantirá a diversidade de orientação sexual e identidade de gênero. Para tanto, foi publicado um edital de fomento. será publicado. É, logo, um edital de fomento que contará com a linha de apoio a projetos que contém a interface racial com a população LGBT. E no plano Juventude Viva, que atualmente está em fase de reestruturação, a abordagem da violência oriunda da discriminação de orientação sexual e de gênero aparecerá de forma mais clara e com metas a serem alcançadas. A Política Nacional de Saúde Integral de Lésbicas, Gays, Bissexuais, Travestis e Transsexuais tem sua marca no reconhecimento de que a discriminação por er orientação sexual e por identidade de gênero incide na determinação social da saúde, no processo de sofrimento e adoecimento decorrente do preconceito e do estigma social. E a, a que está exposta essa população LGBT. Dentre outras diretrizes pertinentes, destacamos a inclusão da diversidade populacional nos processos de formulação, implementação de outras políticas e programas voltados para o grupo específico no sistema único de saúde envolvendo orientação sexual, identidade de gênero, ciclos de vida, raça, etnia e território. Cabe assinalar que é fundamental para o sucesso das ações governamentais de promoção da igualdade racial e superação do racismo considerar as suas intersecções com a temática de gênero. Nos processos sociais de discriminação, as, clivagem, as clivagens de raça, gênero e população LGBT se entrecruzam. Recorrentemente e formam dimensões estruturantes da realidade brasileira. O enfrentamento dessas discriminações precisa contemplar estratégias que abordem de maneira conjunta essas clivagens. Bom dia, bom dia aos comissários. É, eu sou Marina, sou uma mulher trans, estou atualmente na coordenação da política de Estado. E na verdade, quando trazemos algumas questões, o Brasil reconhece, infelizmente, que nós vivemos uma situação de violência nefasta nesse país. Um, um Uh, one two three testing A B C D E <laughs> Z. Z and start at the end. Start with Z and work back. Uh, testing one yeah. two three. It's working now. Okay. Okay. From the beginning, I think no. From the beginning. Bon dia. Bom dia a todos e todas, bom dia comissários. Eu sou Marina Heidel, sou uma mulher transexual, sou professora. Atualmente estou na coordenação geral de promoção de direitos da população LGBT da Secretaria Especial de Direitos Humanos e, na verdade, quando trazemos essa pauta, o Brasil realmente reconhece a violência no Estado brasileiro. No entanto, o Brasil passa atualmente por grandes transformações. Cresce em todo o Brasil políticas afirmativas voltadas às pautas de direitos humanos, inclusive as de direitos de pessoas lésbicas, gays, bissexuais, travestis e transexuais. Esse avanço se dá por, uma, por um conjunto de fatores e de trajetórias políticas do próprio movimento LGBT, que há muito tempo tem feito atuado Junto aos poderes do Executivo, Legislativo e Judiciário brasileiro, fomentando políticas públicas na área dos direitos LGBT. Apesar disso, a violência e a discriminação contra pessoas LGBT ainda existe no Brasil e afetam especialmente pessoas que vivem nas periferias e nos grandes centros urbanos. Se remetermos um histórico, nos anos 80, o Brasil e o próprio movimento começou a organizar e criar associações e grupos coletivos que empoderados por movimentos estudantis, sindicais de classe, foram encorajados a lutar pela pelo fim do preconceito e da discriminação. Criaram-se orga organizações que seguem estimulando o governo brasileiro a desenvolver políticas por este segmento. A partir deste momento, e desse movimento social foram criadas as políticas afirmativas que o Brasil possui hoje e ainda as experiências exitosas contra a, a questão. O governo brasileiro reconhece que desafios ainda persistem no campo da ciência, da educação, do trabalho e da cidadania, mas hoje há no país um quadro mais positivo para a população. Também no final dos anos 90, a sociedade civil organizada, impulsionada pelo advento da AIDS no Brasil, atuou para que o governo brasileiro financiasse projetos e criasse programas que pudessem combater a epidemia e fortalecer uma política de direitos humanos. O programa Brasil sem homofobia foi criado em 2004 com o objetivo de combater a violência e a discriminação contra a população LGBT. O Brasil sem Homofobia foi uma das bases para a ampliação e o fortalecimento do exercício da cidadania no Brasil. Um verdadeiro marco histórico na luta pelos direitos à dignidade e pelo respeito à diferença. Demonstrou a consolidação de avanços políticos, sociais e legais durante. conquistados pelo movimento LGBT. Outra conquista foi a instituição, em 2010, do Conselho Nacional contra a Discriminação LGBT com representações paritárias entre a sociedade civil e o governo federal. Sucessivamente, estados e municípios brasileiros implementaram essas políticas em nível regional e local. Claro que não, não total ainda. As articulações do Programa Brasil Sem Homofobia pautaram a necessidade de uma coordenação LGBT em nível federal Dentro de um órgão específico, o que foi concretizado em 2009. Atualmente, a Coordenação Geral de Políticas LGBT está estruturada no Ministério dos Direitos Humanos, com o objetivo de promover políticas públicas nacionais em prol dos direitos das pessoas LGBT, previstas no plano e nas diretrizes aprovadas pela própria sociedade civil durante as três conferências nacionais sobre o tema. Também. Tem como espaço atender às necessidades do chamado tripé da cidadania, plano, coordenação e conselho. A coordenação geral tem dialogado com os demais ministérios, estados e municípios, com gestores públicos e com o um movimento social LGBT. Outra atuação da coordenação é buscar transversalizar a temática na esfera federal, atuando em consonância com o próprio conselho. Com a ampliação das políticas, no final, e durante as duas primeiras décadas do século XX, houve um trânsito de muitos ativistas para o espaço de gestão, o que levou a uma reconfiguração do próprio movimento LGBT, sobretudo em função da ampliação das políticas. As parcerias entre o governo e a sociedade civil ocorrem sempre por meio de projetos ou implementação de políticas públicas. Em 2013, o Brasil, na tentativa de construir uma agenda positiva a partir de diálogos em diferentes frentes com apoio de organismos, decidiu reconhecer a união estável e o casamento homoafetivo, e assim conferindo direitos igualitários na adoção de crianças e na previdência social. O Judiciário também segue reconhecendo a identidade de gênero de travestis e transexuais em muitos estados brasileiros já garantem jurisprudência para a retificação de registro de alteração de pré-nome de gênero de pessoas sem a necessidade da cirurgia de readequação de sexo. O Ministério da Saúde, tão importante para os primeiros passos da política pública no Brasil, é até hoje atuante no meio de diversas ações com campanhas de saúde, editais para projetos e eventos. Bem como a realização da cirurgia do processo transexualizador pelo Sistema Único de Saúde. Esse programa já realizou 12.097 atendimentos desde 2013 e, por meio do Departamento de Ações e Gestão Participativa, da GEP, busca o desafio de dialogar com o Conselho Federal de Medicina para regular a pesquisa sobre o processo transexualizador e hormonioterapia. Ainda no âmbito do Executivo, algumas ações merecem destaque. Criação do Disque 100, como um canal de denúncia para segmentos vulneráveis vítimas de violência. O canal conta com módulos específicos, incluindo o LGBT. Instituição do Dia Nacional de Combate à LGBT Fobia, dia 17 de maio. Realização de três conferências nacionais, convocadas por decreto presidencial como um marco na elaboração de políticas públicas em conjunto com a população LGBT, fortalecimento, fortalecendo a participação social, instalação de diversos comitês no âmbito da saúde, da cultura, dos direitos humanos e da segurança pública, criação do Sistema Nacional LGBT, que tem como objetivo estimular a criação de conselhos estaduais e municipais, bem como coordenadorias, fortalecendo a rede de parceiros. Inclusão em 2014, em nome do Ministério da Educação, da garantia do nome social para travestis e transexuais no exame nacional do Enem. Assinatura do decreto número 8.727/2016, que dispõe sobre o uso do nome social e o reconhecimento da identidade de gênero de pessoas travestis e transexuais no âmbito da administração pública federal, direta, autárquica e funcional. A inclusão já em 2017, no âmbito do Ministério da Saúde, de todas as diretrizes propostas da última conferência nacional, num total de 24, entre elas, fazer constar no boletim de ocorrência da polícia o nome social, identidade de gênero e orientação sexual, bem como a tipificação do crime com cunho LGBTfóbico. Além disso, abarca também as abordagens feitas por policiais nas ruas, de forma que se respeitem a identidade de gênero e que a revista entre vestidos e transexuais seja feita preferencialmente por policiais femininas. Prevê também a inclusão da pauta LGBT dentro da disciplina de direitos humanos nos cursos de formação da Polícia Civil e Militar e o cumprimento da resolução conjunta do CNCD e CNCPC sobre a população LGBT no sistema carcerário, que prevê alas ou celas específicas para o cumprimento das penas. A educação brasileira ainda deve avançar no combate à LGBTfobia. A cultura vigente faz que a escola e o currículo escolar silencie diante das questões envolvendo sexualidade e relações de gênero. No entanto, a escola é um espaço diverso que congrega alunos e alunas das diferentes famílias, religiões e culturas. É uma realidade a necessidade de acesso e permanência de pessoas LGBT na escola, principalmente de pessoas trans, que sofrem mais por terem sua identidade de gênero como um fator geral, gerador de violência e discriminação. E acabam por invadir, invadir a escola. Como não conseguem atingir um grau mínimo de escolaridade, acabam excluídas do trabalho formal. As escolas brasileiras têm buscado cumprir a resolução 1112 de 2015, que tratam do nome social e do uso do banheiro conforme a identidade de gênero a estudantes das escolas públicas a partir da adolescência. Esses documentos provocam discussões na pauta e a possibilidade de expandir a oportunidade de que estudantes possam viver dentro desse espaço com menos sofrimento. Além disso, está em desenvolvimento uma proposta de ampliação do programa Pronatec Programa Nacional de Tecnologia para estudantes de ensino médio com profissionalização, com foco na população LGBT, sobretudo para pessoas transexuais e travestis. O Estado brasileiro reconhece as dificuldades e os desafios atuais. Por isso, a curto prazo, está buscando estabelecer novos diálogos com vistas ao enquadramento da LGBTfobia como um crime hediondo, por meio do processo no Supremo Tribunal Federal. Da mesma forma, busca levar àquele colegiado todas as questões relativas à pauta LGBT que merecem tratamento. Outra ação prioritária é o de criar uma campanha de redes e de mídias para alavancar e transversalizar a pauta LGBT. Também o Pacto Universitário, criado em 2016, para fomentar políticas públicas dentro desse espaço que congregam a pauta LGBT. Este é o compromisso do Estado brasileiro. Obrigada. Thank you. Thank you very much, honorable uh, state of Brazil, um, for your responses. It's still? It's still? Yes, you. Spanish, um, translation commissioner is having problems again with it, if you can.

está funcionando este en español alguien está usando en español ahí en el público sí ah. sí la, la, la traducción ¿Es se escucha pero pero me me, me cuesta mucho la, la, escutar no volume Sorry, I didn't have my okay. buds in. Reboot the system, <laughs> yes. Okay. <laughs> va, uh, o que vamos ter que fazer? Eh, Faz, por favor. Okay. Dále, dále. Não? Uh, não, não. Uh, he's going to reboot the system. Barreboot, re rebootear, como se diz, o sistema. Vamos a tomar dos minutos va a uh, vai yes. dois minutos que vai fazer o sistema, tá? Dois minutos. Yes. Dois minutos. Reiniciar o sistema. Tá? Fazer boot. Está, está, ah. <laughs> é um é um... está funcionando então agora? Ela ok. Aumentou... Bueno, seguimos. <laughs> <cursos> ok. Um. <laughs> se <laughs> a todo volume, a todo. Volume. Um, we are proceeding. We are proceeding. Um, well, I will invite the country rapporteur, Commissioner Cavaliere, to do his interventions first, um, and um, I think he will be speaking in Portuguese. Except say thank you, Madam Chair. Uh, o resto assim em português. Uh, bom dia a, a todas e todos. É um prazer estar aqui. Queria dizer primeiro que o a uh, presidente Eg Guren queria muito participar nessa sessão, mas, como acontece exatamente no mesmo horário, uh, que uma sessão uh, na, na qual ele é o relator do país, uh, pela norma interna, está na outra sessão. Uh, eu sei que ele esteve no Brasil em outubro, uh, entendo que foi para Brasília, Belo Horizonte, Recife e Salvador, uh, houve várias reuniões. Uh, uma pergunta que faço, em termos gerais, para as duas partes que interessam também a minha pessoa, na minha condição de agora relator para o Brasil, nos últimos quatro meses, cinco meses, quais avanços e retrocessos têm nessas cidades? O que tem a ver com o tema do que está acontecendo nos municípios e também nos estados? Tem as políticas federais, mas o que está acontecendo nas localidades? Né? Aí isso tem a ver com a polícia, tem a ver com as políticas... Uh, da, das diversas autoridades nas localidades. Aí, uh, umas perguntas para o Estado brasileiro, foi levantado o tema da falta de especificidade da, da, das estadísticas. Uh, quer dizer, uh, quando uh, analisa os homicídios do universo no Estado X, né, quantos são. Mulheres, quantos são pessoas trans, quantos são negros, quantos são pessoas uh, negras uh, LGBTI. Uh, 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 aí para poder uh, trabalhar com essa dinâmica. Uh, então, não sei se pode, uh, o Estado poderia falar sobre isso, se uh, existe alguma iniciativa para exigir que os Estados uh, mantenham esse tipo de uh, informação desagregada. Uh, também. Uh, Uh, não entendo e gostaria de ouvir da, dos, das duas partes um pouco mais sobre a, a necessidade de uma lei de identidade de gênero. Entendi que pode usar um nome social nos âmbitos federais, mas gostaria de saber o que precisa ser feito para que possa ter o pleno reconhecimento da identidade da pessoa e não uma identidade imposta. Biologicamente, de forma uh, não coerente com a identidade real da pessoa. Uh, e também gostaria de saber: uh, reconhecemos os, os avanços que, que foram uh, citados uh, desde 2003, com as ações afirmativas, ou 2004, o Brasil sem homofobia, 2010, a, cria, a criação do Conselho Nacional contra a Discriminação LGBTI, com a participação. Uh, paritária entre a sociedade civil e as autoridades. Uh, uh, perfeito. O que gostaria de saber é, são os avanços e os retrocessos nos últimos anos. Que tem essas estruturas, mas o que está acontecendo nos últimos anos? Estamos, o Brasil está avançando nesses, nesses temas ou está retrocedendo? Porque falou-se muito uh, de interesses, e tem em todos os países uh, uh, do hemisfério. E até do mundo de certos setores que não querem respeitar a igualdade das pessoas LGBTI. Uh, e que esses, esses setores, em alguns países, em alguns momentos, surgem, ganham espaço e, e usam esse espaço para reprimir. Uh, os direitos legítimos das comunidades LGBTI. Então, eu gostaria de saber o que está acontecendo uh, nos últimos anos nesse sentido. Seriam essas as perguntas. Uh, eu espero que tenham sido tra uh, traduzidas. e Agradeço a uh, todos e todas pela paciência. Thank Eu agora convido invite comissário Tertino to, to intervir. Gracias, señora presidenta. He tenido unas complicaciones con con, con este micrófono, pero bueno, eh, eh, dice que uno con el eh, portugués puede hablar un portuñol eh, y más o menos entendía un poco por un lado y por otro. Agradecer eh, esta oportunidad eh, que nos da eh, la participación de los peticionarios, también la participación del de Estado, eh, porque es un tema que la Comisión tiene que, que, que realmente eh, colocar como una de sus prioridades, porque representa... En estos momentos, un grupo de la población, de los seres humanos, que enfrenta eh, una multiplicidad de formas de violencia. Y yo solo quería eh, precisar que con lo expresado por los peticionarios, y bueno, celebrando lo que, que señala el Estado en los avances, que se han eh, producido, eh, un, un, un cuestionamiento a la noción que se debe tener, si se tiene, a, de la política pública con enfoque de derechos. <coughs> Una política pública integral, integrada, eh, universal, arte que articule toda la institucionalidad es una necesidad de una articulación de toda la institucionalidad con el compromiso de colocar al ser humano y quiero destacar esta expresión no hablo de hombres mujeres hablo de el ser humano en la plenitud de su dignidad humana eh, y reconociendo la diversidad de la humanidad, entonces eh, eso hace que la política pública también obligue al sistema jurídico, al ordenamiento jurídico, a colocar así en el centro a el ser humano: registro civil, salud, policía, educación, seguridad, estadísticas, eh, escuela, eh, familia. Es decir, una integralidad. Eh, yo, yo hago el llamado a, ese, a, esa, a esa posición, a ese planteamiento de, eh, en el enfoque de la situación. Y mire que digo situación, no problema, porque entonces hablamos de esto. Entonces, ah, no, es que son, eso es un problema. Es una situación que hay que evaluar desde esta perspectiva. Gracias, señora presidenta. Um, th thank you very much. I just, I just have a, a, some quick comments to make because time is uh, f running out. Um, the first thing I wanted to to um, ask uh, the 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 state about is that you make mention of um, some some things you're doing. Yes, um, doing at schools, and I would like to know. You said. Um, and from 2003, it was mandatory to teach um, African history. Um, did the black population have a hand in looking through the material which is taught? Because I have had experiences in, in a number of countries where the material taught is extremely denigrating uh, of, of Africans and, and African descendants. Um, so it is very important for them to have an input in, in, in that regard. And at what stage of, in the educational life of children um, does this teaching of African history start? Uh, um, then secondly, the police are supposed to respect um, gender ID identification. Um, I was in Brazil and I did witness incidents when that does not occur. Because, of course, we all know there's many a slip between the cup and the lip. Um, you intend to get your drink in safely, but it spills. And and too many. We, uh, perhaps you could tell us, not necessarily today, maybe in writing, what oversight you have uh, when police do not behave as they should. what. In fact, and the level of training that you give, the level of training not only for respect for others, but n deep knowledge of human rights and human rights of persons and all persons in relation to police officers. Um, then I wanted to, I, I, I mean, there are lots of questions um, one could ask, but I cannot take time to do that. Uh, um, I listen to all that you said that the, the, the state is doing. And of course, most, the most important thing is monitoring what is happening on the ground. Are these persons who are supposed to do things actually doing them? And if they're not doing them, what penalties does the state impose when they fail to do them? That? And secondly, that, or oh, finally, really, I must implore the state to, to um, ratify the OAS convention on racism racial discrimination and all forms of intolerance and the, uh, the other one on discrimination and and intolerance um, but and I would like to know what stage the state, the state has reached in that process and when Brazil which has the largest population of of Afro descendants in, in the hemisphere will ratify that convention we need you to ratify it like yesterday and also, and activities to have transparent, open activities during the de decade for Af of Afro-descendants, so that we can see Brazil is actually, you know doing stuff which is positive for the, the black population and brown population of Brazil. Um, I have to stop so that you can have um, some um, three minutes each to close and say them. I do apologize. it's so short. Thank you. É, uh, muito obrigado, uh, Comissária Macron. É, parece, infelizmente, que no Brasil, quando você está falando da dessa situação da população negra, é uma coisa; é a população afrodescendente, é outra. Nós hoje da manhã estamos falando da população negra LGBT e é a, a falta de dados estatísticos. E isso que a gente, que a gente quer do, do Estado Brasileiro. O Brasil é muito famoso e, e parabéns para o Brasil. Tem muitos dados estadísticos. É um dos países que mais eh, tem dados estadísticos com gênero, raça. Mas eh, nós estamos um, procurando aqui atenção diferenciada para, para a população LGBT negra. Com algumas características particulares, mas depois agravantes. Ah, obrigada. É, só para é, responder algumas questões é, muito rapidamente, sobre o conservadorismo no país, ele tem crescido e se intensificado é, muito. Ele é, um, ele é um processo que tem interferido na política pública, porque as organizações, as disputas eleitorais, né, você coliga com alguns partidos, e são partidos extremamente religiosos. E os partidos colocam um condicionamento. E os condicionamentos sempre estão direcionados às questões, três pautas fundamentais. Uma é a pauta LGBT, que não deve avançar, que não deve ser debatido. Né, a pauta sobre o aborto, que é uma questão das mulheres, né, e as questões religiosas com a população negra. Então, o conservadorismo tem feito um papel muito intenso de, de construir é, mecanismos que impeçam que a política seja executada ou que a gente seja visibilizado nesse processo. É, a respeito da lei de identidade de gênero. O nome social é um instituto, um mecanismo criado pelo governo brasileiro que só funciona no âmbito do executivo, ou seja, só funciona nas escolas públicas, delegacias e é, um, e é feito através de portaria tanto nos estados quanto na administração federal. E não funciona nos outros, nos outros campos da vida pública. Além disso, muitas pessoas, muitas, por conta da lei, por conta de lei de objeção de consciência ou por conta da própria escolha pessoal não não aderem não respeitam os nomes sociais por isso que é importante uma lei de identidade de gênero que garanta na sua integralidade é, a defesa desses direitos uh, a gente encontra essa lei se encontra estagnada no congresso federal ela não tem uh, nenhum tipo de suporte pelo contrário os setores mais conservadores fazem uma verdadeira campanha para tirar qualquer palavra qualquer Questão que envolva a identidade de gênero de todas as leis, de todos os âmbitos, inclusive por decretos de leis, para coibir a administração uh, pública uh, de usar uh, a identidade de gênero das pessoas trans. Obrigado. Apenas para informar que passou a integrar a mesa o secretário especial. Interino de Políticas de Promoção de Igualdade Racial do Ministério dos Direitos Humanos, Juvenal Araújo Júnior. E também queria apresentar a doutora Cláudia Vidical, secretária nacional de direitos da criança e do adolescente. E, então, passo a palavra agora aos expositores que decidirão entre os que vão responder às perguntas efetuadas. Muito obrigado. Bom dia a todos e a todas. É uma honra poder compor essa mesa como secretária dos direitos da criança e do adolescente, porque se quisermos mudar essa realidade de fato, é com a criança e com o adolescente que nós temos essa grande oportunidade. É, de fato, temos um Congresso aí altamente conservador, né? é uma batalha para que cada uma das, dos pequenos avanços que a gente vá conseguindo, a gente de fato consiga. Então, eu penso que é pela educação, nesse momento, é que a gente vai transformar os adultos e aí termos um novo Congresso em algum outro momento. Não dá para esperar até lá, mas, de fato, é pela educação. Então, é, é, a Secretaria de Direitos Humanos, em parceria com a Secretaria de Direitos da Criança e do Adolescente, tem o Pacto pela Educação, que vocês conheceram, o Pacto pela Educação e Direitos Humanos, Pacto Universitário, né, que foi assinado por mais de 60 universidades no último ano, que prevê que ações como essa, de tolerância, de é, um olhar mais diverso, de uma aceitação da diferença dentro do espaço universitário pudesse circular. Mas, da mesma maneira, isso precisa ocorrer dentro das escolas. E é esse o pacto que nós estamos construindo neste momento, com o Ministério da Educação para que crianças e adolescentes, desde muito pequenininhos, possam olhar para o outro e lidar com a diferença e conseguir realmente construir novas formas de relacionamento dentro é, de espaços da diferença. A, a, a cultura, a população negra sim participou da produção do material afrodescendente dentro do plano é, do Ministério da Educação. Eles participaram. É um material que está sendo sempre atualizado. E é que é ensinado às crianças desde, desde o ensino básico, então desde pequenininhos. Só ainda respondendo é, a última. Bom, vou passar. Eu queria só dizer que existem, sim, muitos dados. E eu acho que tem uma lacuna, de fato, de dados sobre esse cruzamento. E que a gente precisa e deve fazer um convênio com a SDH para resolver essa lacuna, para produzir esses dados. Assim como a Secretaria de Direitos Humanos, de Direitos da Criança e do Adolescente fez um convênio para pensar quantos jovens vão falecer se, se nós não fizermos nada, quantos jovens vão morrer se nada for feito. Então, é importante que a gente faça estudos, vocês mesmos disseram, a grande maioria das mortes são dos meninos e meninas, são de meninos mais jovens, de 15 a 19 anos. E eu passo ao, ao final, então, só para finalizar sobre a OEA e a ratificação, ao, ao secretário Juvenal. É um prazer. É tá, Vou falar rapidamente, né? Primeiro, da minha felicidade de nós discutirmos a questão é, principalmente do negro, sociedade de jovens negros LGBTI. A cada três jovens nessas cidades do Brasil, dois são negros. O feminicídio com essa cidade de mulheres, 70% são mulheres jovens, negras, pobres, que moram na periferia. Uma das ações em que nós trabalhamos a nossa preocupação desse recorte são as criações de delegacias de crimes raciais, discriminação racial, intolerâncias correlatas, para que, nesta, nesta delegacia, além do quesito raça-cor, nós tenhamos também o quesito é, de instrução sexual, para que nós possamos mapear, então, as vítimas também, infelizmente, no Brasil hoje, nós temos estados em que o boletim de ocorrência, que é o REDS, não existe sequer sequer a, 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 o quesito raça-cor, quem dera então a questão é, sexual. E falar que nós temos hoje, né, assumindo o Ministério dos Direitos Humanos, a ministra negra Luiz Linda Valoar, e eu quero aqui deixar ratificado o nosso comprometimento com a ratificação do acordo da OEA e vamos é, acompanhar. É, é, principalmente, todas as ações, pessoalmente, com toda a responsabilidade, para que ela seja cumprida e que nós possamos realmente termos dados aqui que que possa indicar o caminho da, da política de promoção da igualdade racial. Uh -huh. Signed and ratified. And I will be watching. Yes. Um, thank you very much, everyone. Um, I'm afraid we have to call this um, hearing And bring it to an end. Uh, we have heard a great deal, and please send in any written information which you think will assist us in considering the matter with the other commissioners. Thank you all.